Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes e que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes e que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são
recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes e que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão, de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes e que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés
no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes. E que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes. E que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes
contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão, de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes e que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão, de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes e que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível,
os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes. E que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes. E que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato.
E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão, de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes. E que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão, de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes. E que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol.
Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes. E que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes. E que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama.
que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão, de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes, e que os maus desapareçam como a água derramada na terra, que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho, e que se derretam como um caracol na lama, que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão, de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes, e que os maus desapareçam como a água derramada na terra, que eles sejam
esmagados como a erva que nasce no caminho, e que se derretam como um caracol na lama, que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes. E que os maus desapareçam como a água derramada na terra. Que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho, e que se derretam como um caracol na lama. Que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes.
e que os maus desapareçam como a água derramada na terra, que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama, que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão, de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes e que os maus desapareçam como a água derramada na terra, que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho e que se derretam como um caracol na lama, que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão, de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra
os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes, e que os maus desapareçam como a água derramada na terra, que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho, e que se derretam como um caracol na lama, que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como o mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles, e todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes, e que os maus desapareçam como a água derramada na terra, que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho, e que se derretam como um caracol na lama, que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como o mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles, e todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo. Salmo 58. Não destruas. Será que vocês, autoridades, vocês dão sentenças justas? Será que vocês julgam com justiça as pessoas? Não. Vocês só pensam em fazer o mal e cometem crime de injustiça em todo o país. Os maus passam a vida praticando maldades desde que nascem e só contam mentiras. Eles estão cheios de venenos, assim como as cobras. Eles tapam os seus ouvidos para que não escutem, assim como as cobras fingem de surdas para não escutar os encantamentos
do encantador de serpentes. Ó Senhor, meu Deus, quebra os dentes dos maus. Ó Senhor Deus, arranca os dentes desses leões ferozes, e que os maus desapareçam como a água derramada na terra, que eles sejam esmagados como a erva que nasce no caminho, e que se derretam como um caracol na lama, que sejam como uma criança que nasce morta, que nunca viu a luz do sol. Antes que os maus percebam o que está acontecendo, serão cortados como mato. E enquanto ainda estiverem vivos, Deus, em sua fúria terrível, os expulsará com um sopro. E os bons ficarão contentes vendo os maus sendo castigados. Os bons vão lavar os pés no sangue deles. E todos dirão: de fato, os bons são recompensados. Realmente existe um Deus que julga o mundo.